Hey baby, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou ensinar você a como aplicar ENE sem sujar tudo, hein? E também sem se sujar inteiro. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é pegar uma blusinha velha, aquela que você tem em casa, que você não tá usando mais, vai ser ela mesma. Aí a gente vai pegar um pente e vai desembaraçar o cabelo. Pode ser uma escova, mas eu prefiro o pente, porque a gente vai estar passando o pente depois para puxar o ENE. Então fica muito mais fácil se você já desembaraçar com o pente. Desembaraça bem. Aí agora a gente vai proteger o cabelo. Se você já tá com as pontas lisas, se você já fez bastante aplicação, aí você protege as pontas do cabelo. Eu, no caso, vou aplicar no cabelo todo, porque tem muita gente que tá iniciando pedindo para que eu ensine como aplicar o ENE, ok? Então eu já protegi minhas pontas, mas vou aplicar mesmo assim no cabelo todo para poder mostrar melhor para as meninas. Então agora é a hora que você vai prender o cabelo, tá? Eu prendo assim com uma piranha só porque eu já tô acostumada, mas você pode dividir em quatro ou em dois. Aí você faz o que é melhor para você e depende da quantidade do seu cabelo. Se o cabelo for muito grande, eu sugiro que você divida em quatro partes iguais, ok? A melhor maneira pra mim, pra aplicar o ENE sem sujar tudo, é substituir o pincel pela minha mão. Mas pra isso eu uso luva, gente. Não pode fazer isso sem luva, senão vai manchar sua mão. Então agora vamos começar a aplicação. Eu vou utilizar o ENE Renar, que é o preto azulado, vocês sabem que eu adoro. E vou passar ele pra um potinho de vidro. Sim, eu vou passar todo ele pra um potinho de vidro. Tem que ser vidro ou plástico, não pode ser metal. De jeito nenhum metal, nem pensar, ok? Grava isso, metal nem pensar. Agora eu vou pegar o pente, também de plástico, e vou mexer esse ENE. Pra que que eu faço isso? Pra ele misturar melhor, pra que não fique nenhuma bolinha, a aplicação fica muito mais fácil, não fica caindo pedacinho no chão. Então é pra isso que a gente faz isso. Daí eu vou colocar a luva nas duas mãos, gente. Tem gente que só coloca em uma. Não, tem que ser nas duas. Vamos colocar a luva pra proteger e poder começar a aplicação de ENE. É muito fácil, gente. A maneira que eu faço assim é a maneira mais fácil que eu encontrei para explicar para vocês e que eu utilizo a minha vida inteira. Eu vou separar o cabelo em mechas, como vocês estão vendo aí no vídeo. Vou pegar o ENE um pouquinho assim na mão e vou aplicar bem na raiz. Bem na raiz mesmo, como se eu estivesse assim, tentando aplicar mesmo no couro cabeludo. Mas é para aplicar na raiz, tá? Vou aplicar bem na raiz. E aí eu vou aplicando tanto em cima quanto embaixo. Como eu disse antes, a minha mão vai substituir aí o pincel. Então, eu vou fazer isso em todo o meu cabelo. Então, eu vou aplicando mecha por mecha nesse sentido e penteando. Como assim, Pitu? Eu aplico na mecha, em cima e embaixo e penteio. Na outra mecha, em cima e embaixo e penteio. E assim eu vou fazendo com todas as outras mechas do meu cabelo até que eu chegue ao topo, até que eu chegue no final. E é legal essa técnica que eu faço, porque ela vai dividindo o cabelo no meio. Então você consegue estar visualizando no espelho aonde você está fazendo essa aplicação. Por isso que eu gosto de fazer assim. Mas se você quiser, você pode dividir em quatro partes iguais. Eu, no caso, prefiro fazer assim, porque quando termina, não tem nenhuma sujeira, não tem cabelo voando, não tem cabelo batendo na parede, nem nada disso. Então, não tem como você sujar as coisas, entendeu? Por isso que eu gosto de aplicar assim. Essa, sem sombra de dúvida, é a melhor maneira que tem de aplicar ENE sem se sujar inteira. Você só vai sujar um pouquinho de você e a sua camisa. Por quê? Porque você não vai ficar levantando o ENE por aí com o pincel, jogando, correndo risco de pegar na parede. Tá vendo que tem uma parede branquinha atrás de mim, que tem uma porta de madeira, minha penteadeira. E eu tô super segura aplicando meu ENE tranquilamente, porque realmente é uma maneira muito fácil. Se você for fazer a primeira vez, é só ter um pouquinho de paciência, porque você não vai, assim, de primeira acertar tudo, mas você vai, com certeza, vai perceber que você quase não vai fazer sujeira, isso você vai perceber mesmo. Já sei que vocês vão me perguntar onde encontra o Renal, onde encontra o Pelúcia Premium. Gente, embeleze.com, lá tem tudo. Terminou esse vídeo, corre lá pra você ver todas as novidades. Tem cada novidade incrível. Não esquece de me contar o que você achou. Comenta aqui embaixo, me diz tudo. Me diz se você gostou do vídeo, se você não gostou do vídeo. Pra que então eu traga outras técnicas de aplicação de ENE. Não esquece de me acompanhar lá no Instagram. Quero você pertinho comigo, que eu adoro a companhia de vocês de verdade. Um super beijo da Pitu. Até a próxima. Tchau!